Eu sou o Tiff Marcos Bonfim e hoje nós vamos falar de um assunto interessantíssimo e espero que você veja esse vídeo, que não vai ser longo, até o final para que você possa também refletir, dar sua opinião, seu feedback e nós começarmos a, a, a ter uma conversa, uh, vamos dizendo assim, nós todos tanto direita, esquerda, meio, centro, o que lá for começarmos a tirar nossas máscaras e assumimos o que nós somos Ontem foi revelada realmente a personalidade dos brasileiros, nós brasileiros. E um tema que, que eu acho que se encaixa bem é o um pouco reclamando do chiqueiro. Vocês vão ver a, como é interessante, como é fácil de a gente falar dos outros quando nós não olhamos para nós mesmos. Mas vamos lá, antes de nada, mais nada, uma vinhetazinha de 10 segundos. <laughs> ontem uh, nós vemos os re resultados e realmente ficou declarado a personalidade nossa nós brasileiros, um país extremamente corrupto, em que acusa a corrupção, mas ao mesmo tempo pratica a corrupção na sua totalidade. Nós vemos durante essa campanha Bolsonaro chamando o Lula de ladrão o tempo todo, na corrupção, Petrobras, e esquecendo uh, da corrupção praticada por ele e até mesmo a milícia envolvida nesse, todo, nesse sistema. O que nós fizemos ontem foi muito interessante. Nós assinamos e concordamos com a corrupção brutal no nosso país, que é ah, o orçamento secreto, ao qual nós nunca saberemos aonde vai estar o dinheiro. Nós não iremos saber para onde foi o dinheiro e esse orçamento secreto para comprar parlamentares, para fazer de cambalacho e mudando lei e constituição da maneira que lhe convém. Essa é a nossa responsabilidade. Nós cansei de falar aqui durante. Ah, ah, em vários vídeos que a responsabilidade do governo é nossa, do brasileiro. Somos nós que colocamos isso lá. Então nós vamos começar aqui. O que foi eleito ontem? O ministro da Saúde, eleito no Rio de Janeiro, um cara responsável por milhares e milhares de mortos no país durante a Covid com uma incompetência incrível e com corrupção, ao qual foi calada por 100 anos pelo seu Bolsonaro, que vocês não irão saber daqui a 100 anos, provavelmente nós não estaremos aqui. O ministro da Ciência, o próprio ministro foi eleito da Ciência, ao qual destruiu a ciência do nosso país. Ministro do Ambiente, o maior ministro que nós já tivemos, que destruiu a Amazônia, condenado pelo mundo, observado pelo mundo e que deixou a boiada passar e que vocês esqueceram o que ele falou naquela reunião ministerial. Eleito por nós brasileiros. Ministro dos direitos humanos, essa mulher que foi contra o aborto de uma criança de 11 anos, estropada pelo pai, desrespeitando totalmente os direitos individuais e os direitos humanos, eleita pelo. Por nós, brasileiros. Pois é, está no Senado para fazer leis. É essa a nossa responsabilidade, gente. O ministro Onyx está indo para o segundo turno. Vocês esqueceram que quando ele era acho que da Casa Civil, ele mudou dois países praticamente e para aquele lugar, dizendo que o dinheiro não era importante para o Brasil, ao qual eram milhões e milhões de dólares para a proteção da Amazônia. Vocês esqueceram disso. Está concorrendo para o segundo turno, um cara que respondeu processos também. E nós vemos aí né o PL, o um partido extremamente imundo, cheio de condenados, ao qual o senhor Lira foi eleito em Alagoas com o maior número de votos, e ao qual, até hoje, graças a um desembargador, para não responder um processo. Que estava dependendo para ele se candidatar a, a deputado novamente, tanto da primeira vez há quatro anos atrás, como até hoje, o julgamento nunca veio à tona. Interessante isso, né? Da mesma forma, o Flávio Bolsonaro. Eu nunca consegui entender o porquê que vários desembargadores deram a aprovação para a continuação da investigação e um, depois de dez, o décimo primeiro. Parou com toda a investigação. Em outras palavras, os dez desembargadores anteriores não sabem nada de lei, não entende nada de lei. Basta um coleguinha para resolver um problema uh, uh, do filho do Jair Messias Bolsonaro. Agora não vamos ficar só aí, não. Nós não vamos ficar só aí não. Vamos falar sobre o Rio de Janeiro. Foi eleito pelo primeiro turno, surpreendendo todo mundo, um governo corrupto, ao qual tem salários secretos, está sendo investigado pelo Ministério Público, estímulo de corrupção, seu desenvolvimento, com um delegado preso. Aliás, mais uma vez, um desembargador deu um arbescópio, arbescópio, não é assim que se fala? para um delegado imundo, podre, diretor da polícia no Rio, estado do Rio de Janeiro, amigo dos bolsonaros. Nós tivemos mais ainda um Gabriel Monteiro, um estrupador, uh, em que elegeu a sua irmã o seu pai, ao qual o seu pai teve a coragem de meter a mão no dinheiro do pobre durante a pandemia. Não foi uma vez não, foram duas vezes. E agora... Passa a ser deputado federal e a irmã que não entende nada de nada de política, é deputado estadual. Esse é o nosso Brasil, gente. Somos nós que colocamos lá. Nós temos também o, o Marcelo Trivella, eleito agora para deputado federal através da ceia da. Como é que fala? Da. Aquilo nunca foi igreja. Da Universal seita Universal foi eleito. Outra vez para a política para estar em Brasília para fazer leis. Vocês entenderam do escândalo dele de corrupção ah, na Prefeitura do Rio de Janeiro? Pois é. Nós temos o Daniel Silveira, condenado, é, perdoado pelo presidente por vários crimes cometidos contra. O de respeito à Suprema Corte, o de respeito à Constituição, de respeito aos direitos humanos, de respeito às pessoas. Um cara extremamente agressivo, uh, com uma ficha imunda na polícia militar. E aí foi o terceiro mais voltado. Só não ganhou porque ele foi bloqueado pelo o TSE. Temos aí a Carla Zambelli, cheia de acusação, não mede esforço para fazer fake news, se reunindo com o um hacker. Para tentar fazer manipulações eleitorais. Temos o delegado Bruno em São Paulo, expulso da Polícia, da polícia Civil, produtor de fake news, uh, em vídeos, como Gabriel Monteiro. Eu pessoalmente eu fiz aproximadamente uns 200 vídeos mostrando para vocês as mentiras, as falácias. De Gabriel Monteiro, ao qual ele foi pego por estupro cometendo crimes e vídeos mentirosos. E você, elege irmã e o pai de Gabriel Monteiro. Você espera o que do Brasil? Fala sério. Você espera... Esse é o retrato do Brasil. Voltando ao título inicial que eu falei, o pouco reclamando do Chiqueiro. Como vocês têm coragem de reclamar? Uh, do partido de PT, corrupção, ao qual vocês são corruptos, e coloca no Congresso a corrupção e a aprovação da maior corrupção no Brasil, que é o, o orçamento secreto. Que cara você tem? Que moral você tem? A moral que nós temos é que todos nós somos corruptos no Brasil. A corrupção nessa eleição não serviu para nada. Só apenas para blá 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 para falar. Porque, na verdade, nós somos corruptos e praticamos a corrupção, direta e indiretamente. Ao qual teve a coragem de ter um padre fake disputando a presidência da República, fazendo rachadinha com Jair Messias Bolsonaro numa, vamos dizer assim, numa disputa eleitoral. É lamentável, gente. Agora vocês imaginam, vocês pensam que o mundo não acompanha isso? Acompanha sim. E vocês verão a consequência. E para terminar, eu quero dizer uma coisa para vocês. Eu anotei aqui. Enquanto o Bolsonaro agride, ofende nossos países vizinhos, países latinos como Argentina, Colômbia, Chile, Paraguai, Nicarágua, Venezuela e outro, ele se esquece. Ele está fazendo acordo com um país mais imundo que existe hoje, comunista, realmente comunista, assumido, matador, criador de guerra, mentindo, mentira após mentira, matando crianças, matando mulheres, matando homens, matando idosos, por um pedaço de terra que é o senhor Putin da Rússia. E Bolsonaro apoia. E vem falar dos países menores. Como Argentina, como Nicarágua, como Chile, como Colômbia, Paraguai e por aí vai. Cara, aonde nós estamos? Aonde nós estamos? Não conseguimos raciocinar? Ou nossos valores são simplesmente valores falsos? Como os cristãos conservadores que andam armados, que exibem uh, fuzil, que exibem armas? E não tem problema nenhum de matar numa pandemia que quase 700 mil pessoas mortas. Ah, mas eu sou a favor, sou contra o, o aborto. Mas nós matamos 700 mil. Nós, é, como diz assim, nós gostamos de ver bandido bom e é bandido morto, é matar mesmo. Temos que amar a população para matar. Esse é o nosso cristianismo. Gente. Eu vou fazer outros vídeos com outros personagens que foram eleitos para que as pessoas possam fazer um pouco de reflexão, o quanto somos corruptos. Direita, esquerda, meio, fim, uh, cristão conservadores e por aí vai. Quando nós temos um estado do Rio de Janeiro e que nós temos duas uh, milícias religiosas como a Aceita Universal e a Seita de seu Silas Malafaia. Elegendo um governo corrupto no primeiro turno, você quer o que do Brasil? Você vai falar o que do Brasil? É lamentável, gente. Mas como diz, foi a vontade de Deus, não foi? Ah, Para terminar, os 60%. Olha, outros que eu acho que foi. teve fraude nas eleições. Não aconteceu o Bolsonaro se eleger. 60%, como ele tinha dito, se ele não fosse eleito, estava alguma coisa acontecendo nas urnas? Bolsonaro, onde está você agora? Esses que foram eleitos aí pelo PL teve manipulação? A ah, com é o nome dela, pera aí. A Carla Zambelli conseguiu fazer um jeitinho com o hacker para que o PL tivesse 99 ah, deputados em que o centrão formasse a maioria. Deixa eu dizer mais uma coisa para vocês, senhores e senhoras. O centrão não tem caráter. Eles vão com o governo que está. Se o Lula ganhar, estarão com o Lula. Se o Lula perder e o Bolsonaro ganhar, estarão com o Bolsonaro. É simples assim. Mas isso é a nosso retrato. É nosso retrato. É o nosso retrato. Quando nós temos um presidente que divulga vídeo de apoio do Trump e pede o uh, que, é, que o Ministério, o ministro do TSE, é, chama de absurdo, pedido de campanha de Bolsonaro, de me limitar transporte nas eleições. Você quer o quê? Que Deus possa abençoar o Brasil, que vai ser difícil. E se você quer mudança, a mudança começa em cada um de nós, que também vai ser difícil. Tchau, tchau.